Boa tarde, sejam bem-vindos. O meu nome é Júlia Tomás e cabe-me a mim hoje, em nome do IAPMEI e da Academia PME, conduzir este webinar que tem o tema de oportunidades e desafios da transformação digital, adaptação das empresas a novas realidades. Esta sessão que hoje estamos a desenvolver foi organizada em parceria com o Politécnico de Leiria. E faz parte de um ciclo de webinars temáticos que, com uma regularidade semanal, temos vindo a desenvolver desde maio, e que nós demos a designação de Digital Takeoff, acelerar o futuro das PMEs. No fundo, com o objetivo de partilhar conhecimento e algumas práticas bem-sucedidas em projetos já desenvolvidos, para, de alguma forma, ajudar as empresas a olhar para as necessárias mudanças digitais que têm que ocorrer e, de alguma forma, que agora tornam-se um bocadinho mais urgentes pelo contexto em que vivemos. Este ciclo está quase a terminar e iremos ter a última sessão na próxima semana, no dia 29, com o tema Realidade Virtual e Aumentada na Transformação Digital, também um tema muito atual e muito concreto, que convido-vos a inscreverem-se no nosso site. Nós também podemos deixar depois aqui no nosso chat o link para a lista dos webinars que temos vindo a desenvolver, até para poderem, quando oportuno, ver a gravação, fizemos as gravações de todas as sessões, podem revê-las e acompanhar um bocadinho os temas que têm sido tratados. Portanto, este conjunto de iniciativas que fizemos tem sido organizada com um conjunto alargado de parceiros, desde o Instituto de Solidão e Qualidade, a Universidade do Minho, o Politécnico de Leiria e a Universidade de Aveiro. Mas, mais do que um enquadramento, importa agora irmos diretamente aqui ao assunto que nos traz aqui hoje, e hoje, em concreto, teremos três oradores que nos vão falar de aspectos muito diferentes. Para nos falar de termos mais gerais de transformação digital e dar aqui alguns exemplos práticos de algumas iniciativas, teremos a engenheira Rita Diniz, da empresa Streaming Consulting, que trabalha em projetos de engenharia e gestão industrial, com alguns exemplos práticos que podem ser úteis para uma reflexão conjunta. Teremos depois um tema muito atual e muito pertinente, a cibersegurança, um desafio na transformação digital das empresas, e para nos falar disso temos o professor Mário Antunes, professor investigador do Politécnico de Leiria. Depois a última intervenção, dedicada um pouco à avaliação da maturidade digital nas empresas, teremos o professor Nuno Martins, do Politécnico de Leiria, com larga experiência em um conjunto de iniciativas empresariais, tanto pela via da incubadora de empresas Open, como professor, investigador e também como parceiro aqui das nossas iniciativas ligadas à transformação digital. Esta sessão vai durar mais ou menos uma hora e terão a oportunidade de colocar algumas questões que entendam ou queiram clarificar algum elemento. Tem para esse efeito um chat, um espaço de perguntas e respostas que poderão colocar no vosso lado direito. Para uma melhor organização, nós vamos deixar primeiro decorrer as intervenções. No final, iremos, portanto, dar resposta às questões que foram colocadas, e tentaremos ver qual dos oradores poderá responder de uma forma mais direta e mais de acordo com a clarificação das mesmas. Uma nota final muito prática, dizer-vos que este webinar vai ser gravado, vai ser disponibilizado também para os vossos e-mails, para os e-mails das pessoas que se inscreveram na sessão. Sendo que iremos também disponibilizar as apresentações aqui que irão ser passadas. No final, voltarei aqui só para uma nota final, mas para já desejo uma boa sessão e passo de imediato a palavra à engenheira Rita Diniz. Muito obrigada. Boa tarde. Olá, boa tarde. Não sei se conseguem ver a minha apresentação. Sim? Ok.
Boa tarde a todos. Quero desde já agradecer o convite que nos foi direcionado à stream e também a todos os presentes que nos vão acompanhar na próxima hora. O tema que venho aqui falar hoje prende-se com a transformação digital e depois, mais particularmente, em casos específicos, em empresas de quatro diferentes setores de atividade, especialmente aqui da nossa região de Leiria. Portanto, o enquadramento que vou dar, vou falar brevemente uma contextualização sobre a indústria 4.0, apresentar também a Stream Consulting e depois quatro casos práticos, tal como estava a dizer, de quatro empresas de diferentes setores aqui da nossa região. Passando muito brevemente por um tema que já é amplamente difundido também pela maioria, mas que permitam-me também novamente reforçar, está aqui a linha cronológica da evolução, onde na atualidade temos então assistido a uma transformação digital muito, muito incentivada e impulsionada pelas tecnologias digitais, pela internet, que em particular estamos a adotar já para uma fase do 5G e que também vem ainda acelerar esta evolução cada vez mais. E urge então que as empresas consigam fazer esta transição, dos seus negócios para a indústria 4.0. E isto porquê? Porque os negócios cada vez mais estão globalizados, há uma competição mundial e os negócios que não conseguirem fazer esta transição vão, de certa maneira, ficar para trás. E vejam-se casos, por exemplo, da Kodak, que não soube fazer uma leitura da situação e do mercado e que depois foi um bocadinho ultrapassada, acabou por ser ultrapassada pelos smartphones. Aqui quero também, então, destacar estas tecnologias digitais que se têm estado, então, a apoiar as empresas, a elevar a sua competitividade, seja ali a nível da produtividade, velocidade, maior qualidade, maior segurança dos seus processos produtivos. Mas aqui também deixem-me, permitam-me fazer um destaque que não devemos olhar só para a adoção das tecnologias, isto deve ser visto nas empresas como um modelo estruturado, de negócio, ou seja, estratégia, operações, olhar para os seus processos e perceber de que maneira que estas tecnologias vão poder fazer a ponte e elevar a sua competitividade. E aqui então destacar tecnologias que estiveram nestes três vetores, a informação, a conectividade e a produção. Uma que ajudou bastante agora na época do Covid, nomeadamente a impressão 3D. Veja-se as empresas dos moldes que estavam com alguma quebra no seu setor e que numa oportunidade como foi a pandemia, esta atual pandemia, que rapidamente o negócio conseguiu, através das capacidades que tinha da impressão 3D, rapidamente fazer o fabrico de viseiras e aproveitar então estas oportunidades de negócio. Portanto, as empresas aqui, a dica que dou, de certa maneira, é também olhar para a oportunidade e ver de que maneira a tecnologia que já tem e as capacidades que já tem internas dos seus colaboradores e processos que têm adotado, também de que maneira é que podem fazer chegar isso aos clientes e aos seus utilizadores e com que benefícios. Aqui dar também um bocadinho qual é que tem sido o papel da Stream na indústria 4.0. Destaco aqui três principais serviços, nomeadamente os projetos de investimento ao Portugal 2020 e ao Horizonte 2020, onde as empresas podem obter algum apoio para aplicarem estas tecnologias no seu chão de fábrica, nos seus negócios. A nível do Lean Manufacturing, que é um serviço onde nós fazemos a caracterização do desempenho atual da empresa e percebemos de que maneira é que podemos limitar os seus desperdícios existentes através de propostas de melhoria, seja através da indústria 4.0 ou de outras soluções que também possam ser viáveis e que tragam resultados a nível da competitividade da empresa, resultados estes, por exemplo, o aumento da capacidade, maior produtividade, maior segurança, tal como também já tinha apresentado anteriormente. E depois aqui a implementação de sistemas da qualidade, da inovação, onde destaco também o sistema de gestão do IDI, que pode ser aqui um modelo bastante estruturado para apoiar as empresas a perceber onde é que elas estão e para onde é que elas podem ir com competitividade e com inovação. E também vamos poder ver alguns casos práticos seguidamente. A Stream, só aqui também para contextualizar um bocadinho, temos feito diversos projetos destes que eu estava a apresentar ao nível de vários setores, tanto aqui da região como a nível também internacional. E depois contamos também nestes projetos com parceiros de relevo. Posso destacar, por exemplo, o Politécnico de Leiria, depois o IAPMEI também numa parte dos incentivos, e
e outros parceiros que também nesta apresentação ainda vou falar, por exemplo, o Centro de Investigação do Hospital de Leiria, que também tem aqui um caso prático. E passo rapidamente também aos casos práticos, que digo que é a parte mais interessante também para as empresas e para quem nos está a assistir hoje. Portanto, vou-me focar em quatro casos práticos, um do setor dos moldes e plásticos, a Moldes RP, com o seu processo de IDI. Depois, no setor dos serviços, a própria Stream, que também percebeu que na digitalização dos seus serviços também poderia ter aqui benefícios para o seu negócio. A nível do setor da cerâmica do vidro, a Normax, com o seu processo de fabrico de pipetas de pastor. Aqui entro, abro aqui um parênteses só para explicar brevemente o que é uma pipeta de pastor, porque para perceberem um bocadinho também o que é que depois estamos a falar, é uma estrutura de vidro que vai permitir calibrar uma determinada quantidade de líquido, ou seja, medir uma quantidade de líquido. E depois, a nível do setor da madeira, a empresa José Afonso e Filhos, sediada em Oleiros. E então vamos percorrer cada um destes casos com mais detalhe também para perceberem um bocadinho do que é que eu estou a falar. A nível do processo de IDI, pode parecer estranho porque é que trouxe este tema, mas achamos que é uma forma estruturada de uma empresa internamente e com os seus parceiros também perceber de que forma é que pode fazer esta transformação digital no seu negócio. E, portanto, a empresa Moldes RP teve o apoio da Stream para implementar o seu sistema de IDI e depois obteve também a sua certificação. E neste processo, o que é que importa então destacar? Vou destacar que isto é a implementação de mecanismos, de certa maneira, de vigilância do mercado, uma vigilância tecnológica, uma vigilância dos seus concorrentes, ou seja, perceber que tipo de ferramentas é que estão no mercado, que tipo de equipamentos, o que é o mais atualizado a nível de tecnologia e perceber, fazer uma análise de custo-benefício e perceber se para eles faz sentido ou não, e se vai trazer resultados, essa implementação. E depois olhar também um bocadinho para dentro e fazer a gestão do seu conhecimento interno, ou seja, das suas pessoas, garantir que os processos, se há uma melhor maneira de fazer o processo, que essa maneira é partilhada por todos os colaboradores da empresa e que todos estão sempre a trabalhar num nível de excelência operacional. E depois existe ainda um mecanismo que é também a geração de ideias e de conhecimento. E aqui surgem depois os projetos de IDI, onde eu trago também aqui um caso muito, muito concreto, de um projeto de IDT em copromoção, que foi com o Centro de Investigação do Hospital de Leiria, com o Politécnico de Leiria e com a própria Moldes RP. E, portanto, existia no mercado, existem implantes de traqueias e que têm muitos, muitos problemas, ou seja, não ficam justos à traqueia do próprio paciente, geram ali um conjunto de acumulação de secreções e portanto, a Moldes RP e os seus parceiros perceberam que havia aqui oportunidades para desenvolver novos implantes de traqueias em silicone. E para fazer isto, ou seja, o projeto de IDT Copromoção incidiu, por um lado, em desenvolver modelos que sejam mais adaptados às traqueias dos vários pacientes e que possam ter modelos mais comuns para o mercado entre homem, mulher e criança, com diversas dimensões de traqueia. E para isso vão usar tecnologias da indústria 4.0, tais como o Big Data, a simulação avançada de dados, para poder chegar a esse modelo. E depois, por outro lado, este projeto ainda tem uma linha piloto de fabrico que vai ter a impressão 3D de silicone, para ultrapassar também este desafio que estamos aqui a falar. E numa fase posterior de fabrico em maiores quantidades, vão também proceder à aplicação de robôs autónomos para fazer partes do processo de fabrico. E por isso fica aqui também espelhado de que maneira é que um processo de IDI depois pode evoluir para a implementação de ferramentas da indústria 4.0. No caso específico da Stream, nós próprios somos também certificados em IDI, também seguimos um destes processos. E um dos nossos colaboradores internamente também sentiu que fazia muitas tarefas sem valor acrescentado. E para nós, um dos serviços específicos é quando estamos a fazer, por exemplo, uma candidatura ao Portugal 2020. E no início, numa fase anterior a termos feito a nossa transformação digital, nós procedíamos, portanto, redigíamos a candidatura em Word, depois procedíamos a muito copy-paste para pôr, por exemplo, num balcão 2020. E isto consumia-nos muito, muito tempo. Depois desta candidatura estar submetida,
Depois tínhamos que fazer o controle, ou seja, perceber se há notificações no Balcão 2020 e nesta segunda parte, neste acompanhar das notificações das várias candidaturas de vários clientes, nós tínhamos um colaborador que passava 2 manhãs por semana a ter que ir abrir todas as consolas de todos os nossos clientes para perceber se havia notificações. E isto trazia-nos um problema, ou seja, nós tínhamos um colaborador um dia inteiro por semana só a fazer este controle. Ou seja, este colaborador, um dia por semana, não estava a traduzir o seu tempo em volume de negócios, estava a traduzir o seu tempo em tarefas de quase só estar a fazer controle. E aqui a Stream o que é que fez? Desenvolveu uma ferramenta, que teve o apoio também de um projeto de inovação produtiva, desenvolveu uma ferramenta que, por um lado, lhe permite redigir a candidatura e automaticamente exportá-la para o Balcão 2020, e depois tem uma outra componente que permite também de forma automática correr os vários balcões dos nossos clientes e perceber se há notificações e, ou seja, quase em tempo real, nos vários projetos que os nossos clientes têm, conseguimos perceber se temos que tomar alguma ação ou não. Ou seja, a ferramenta faz isto digitalmente por nós. E o que é que isto, para a Stream, o que é que isto representou? Conseguimos, os nossos colaboradores conseguiram o tempo que estavam afetos a estas atividades traduzir-se em novos projetos, ou seja, conseguimos posteriormente aumentar o nosso volume de negócios e, por outro lado, os colaboradores, como ficavam com mais tempo disponível, também podiam apostar na sua formação e ter períodos para se formarem e que também é uma das valências para depois continuar a traduzir isso em ganhos para a empresa a longo prazo. E pronto, também fica aqui um exemplo de nos serviços, como é que às vezes a indústria 4.0 também pode ser aplicada. Passo agora para o caso da Normax, do setor de cerâmica e dos vidros. Como eu estava a dizer, a Normax sentiu que estava a perder competitividade ao nível do preço face à concorrência da China, ou seja, o binómio de seleção de fornecedores a nível de pipetas de vidro assenta no custo e na qualidade destas próprias pipetas. E, portanto, aqui a Normax sentia que estava a perder esta competitividade e chamou a Stream para, ok, deem-me aqui algumas propostas de melhoria, o que é que nós podemos fazer para que possamos então ter melhores resultados, manter-nos ativos no mercado e conseguir ser competitivos. E, portanto, como eu estava a explicar, nós o que é que fizemos? Fizemos um levantamento então do estado atual. E passo a explicar também um bocadinho o que era o estado atual deles. Portanto, o processo tinha 3 principais etapas, tais como estão aqui no ponto 1, 2 e 3. Na etapa de corte de vidro, havia uma máquina com um tabuleiro que levava 32 varas de vidro, que depois sofriam 7 cortes consecutivos, para obter um tubo de vidro de menores dimensões, que depois vinha aqui para esta máquina que se pode ver no ponto 3, que cada tubo de menores dimensões dava origem a 2 pipetas, ou seja, por ação de chama, elas eram estiradas e davam origem a 2 pipetas. Pronto, então o que é que podemos ver aqui? No primeiro era uma operação, de certa maneira tinha um equipamento, mas era muito manual na mesma. A operadora tinha que ter uma grande sensibilidade para perceber se a lâmina que cortava o vidro se estava sempre afinada ou se era preciso parar. Isso traduzia-se também em muita taxa de desperdício para a empresa. Depois havia produção para stock aqui no ponto 2, havia um armazém intermédio que ainda com a agravante de que era distante das outras 2 operações, ou seja, havia um colaborador que diariamente fazia muitas movimentações vai e vem para ir levar a caixa ao armazém, trazer uma caixa nova, procurar o empilhador, procurar não sei o quê, e isto traduzia-se também em muito desperdício para a empresa. E por fim, nesta terceira etapa de moldagem de pipetas, também tinha um equipamento afeto, o próprio equipamento fazia 3 cortes sucessivos, 2 por chama e um aqui nesta segunda imagem que era o operador que fazia um acerto na ponta da pipeta de Pasteur. E o que é que acontecia? Estas 2 chamas que estavam na máquina, a certo ponto estava embutido aquele sistema de sempre foi assim, não vamos questionar, e a segunda chama, como fazia ali formava-se assim uma bolinha de vidro na pipeta e o que fazia que a pipeta caía para baixo da máquina, ou seja, estava-se a traduzir em imenso desperdício que caía, o vidro caía para baixo, para o fundo da máquina, não dava uma pipeta que chegava ao cliente. Pronto. E essa segunda chama, portanto, era um processo que sempre assim foi feito, nunca ninguém questionou para que é que aquela chama servia.
E, portanto, também foi um dos alvos depois da melhoria que vou mostrar seguidamente. E depois, ainda havia aqui operações manuais, nomeadamente o embalar, o paletizar, o etiquetar, pronto, tinha tudo isso que também eram operações manuais. E, portanto, o que é que foram as propostas de melhoria? Sugeriu-se substituir esta primeira máquina e colocá-la a montante do equipamento de moldagem e estiramento, este aqui, que era aquele que tinha as chamas que eu vos estava a mostrar. Ou seja, internamente a empresa tinha capacidade, tinha um técnico de manutenção que tinha capacidade para ele próprio fazer estes equipamentos, portanto, a própria empresa assumiu fazer o equipamento, que fornecia, ou seja, só precisava que um operador fosse lá colocar uma caixa inteira de tubos de vidro, que depois esse equipamento automaticamente abastecia a máquina seguinte, fazia os cortes e abastecia a máquina. Portanto, aqui teve ganhos brutais, tanto na qualidade, porque depois a lâmina conseguia se afiar automaticamente, como também a nível da alocação de colaborador, que já não tinha que estar afeto, já só tinha que ir lá 15% do seu dia a fazer essa alimentação do equipamento. Depois, na segunda máquina, no equipamento de moldagem e estiramento, substituiu-se as chamas de corte por uma, e depois também a operação manual de corte por uma única lâmina de corte a diamante. O diamante que no vidro tem um efeito muito, muito positivo e que corta de uma só vez, ou seja, em vez de três cortes, substituiu-se por um único corte. E depois havia a inspeção pelo colaborador, uma inspeção visual, e que esta passa a ser feita por sistemas de visão automáticos, ou seja, por auxílio também de robô, que pegam das pipetas do equipamento de moldagem e estiramento, fazem esta inspeção por sistema de visão. E depois procedem também aqui ao embalar, paletizar e etiquetar. E tornou-se o processo muito mais automático, passou-se também a ter maior qualidade. Inclusive, este equipamento que se vê aqui, esta janelinha azul, ele faz a categorização estatística, ou seja, em tempo real diz onde é que estão os defeitos, se são encontrados defeitos na pipeta, onde é que estão esses defeitos, ou seja, se é no início da pipeta, se é no meio, se é sujidade. Pronto, diz que tipo de defeitos é que é, e se começar a ter um número superior ao limite que a empresa definiu, dá um alerta para que ou o técnico de manutenção ou alguém possa então atuar rapidamente e impedir que esse defeito continue a ser propagado ao longo do resto da produção. E portanto, aqui conseguimos também concretizar, portanto, tínhamos aqui o desempenho atual da empresa, ao nível das máquinas que estavam afetas. Ao nível dos operadores, ou seja, havia dois operadores, um para cada equipamento de moldagem e estiramento, e havia um que não trabalhava o dia todo, que fazia aquele corte inicial dos tubos de vidro. E, portanto, tinha uma produtividade para o operador de cerca de 5,3 milhões de pipetas para o operador. Depois de várias propostas, tanto a nível técnico, como depois conjuntamente com a empresa, porque também são eles que têm maior sensibilidade sobre os seus processos. Que nos apoiaram também depois a fazer a seleção. Foi selecionada a quinta proposta, onde inclusive conseguimos introduzir no layout e também na dimensão uma nova máquina de moldagem e estiramento. O número de operadores passou a ser, digamos, residual, porque ao ser tudo automático, já só precisávamos de um operador e do técnico de manutenção que pontualmente se dirigissem a este processo produtivo. E depois a produtividade também teve um crescimento significativo e o investimento não foi assim muito elevado, porque também desenvolveram muitas coisas que conseguiram fazer internamente. Foi mais uma aquisição de material e desenvolvimento interno que se traduziu em cerca de 200 mil euros, se quisermos arredondar muito para cima. Depois passamos a ver o nosso último caso do setor da Madeira. A empresa José Afonso e Filhos também é um caso que gostamos muito de acompanhar, porque primeiro é uma empresa muito sustentável, ou seja, ela faz desde a plantação dos pinhais, faz a gestão dos resíduos, depois procede a toda a serração de tábuas de madeira e por fim pega nos resíduos, transforma em briquette ou em pellets e que depois volta a plantar as suas árvores e, portanto, isto também é muito, do ponto de vista, é muito sustentável. Mas pronto, voltando aqui à indústria 4.0, que também é o tema de hoje,
Esta empresa já tem alguns anos, tinha um processo, digamos, antigo, já desatualizado, inclusive aqui neste ponto 2, que depois viemos substituir por software e por equipamento mais avançado. Eles tinham, foi muito caricato quando eu visitei a empresa, eles tinham um colaborador que a tarefa dele era estar sentado numa cadeira com um joystick e ele fazia a viragem dos torres de madeira com o apoio do joystick, ou seja, ele estava o dia todo a olhar para a linha para saber de que forma é que podia otimizar o torre e onde é que o torre tinha os nós. E foi muito engraçado porque esse senhor ia se reformar e ele era extremamente competente e muito especializado no que fazia, mas não havia mais ninguém também para substituir. E isso também é um desafio que a empresa sentia e foi um dos pontos que a fez transitar para a transformação digital, ou seja, ela tinha que automatizar a linha porque estava com dificuldades também em contratar pessoas, porque isto fica numa zona de baixa densidade. E portanto, o que é que eles fizeram? Arrancaram toda a linha, todo o processo produtivo que tinham instalado, tiraram tudo, a unidade industrial ficou livre e foram ao mercado, fizeram vigilância, ou seja, perceberam tudo o que é que havia mais avançado possível na área deles e foi isso mesmo que eles fizeram e que implementaram. E portanto, a linha começa, tem, ou seja, tem tratores que colocam os torres já serrados perto da linha. A linha tem capacidade para colocar depois os troncos, os torres, automaticamente nestes tapetes. Depois faz o descasque automático, faz a cubicagem, que é perceber se o torre é de maiores dimensões ou menor dimensão. Passa depois por este scanner que se vê aqui na imagem de medição e otimização, ou seja, percebe onde é que o torre tem nós, de que forma, e constrói aqui um modelo digital a perceber onde é que está o nó, qual é a melhor maneira para se tirar aqui o maior número de tábuas possível de acordo com os critérios definidos. E depois o sistema do ponto 2 passa informação ao sistema 3, que depois faz este ajustar do tronco, esta rotação de forma automática. E depois todo o processo tem controle remoto em tempo real, a informação está conectada. Todas as áreas da empresa podem aceder a esta informação em tempo real, desde o planeamento à manutenção, e aqui é bastante importante porque está a entrar uma matéria-prima, ou seja, eles têm aqui um controle de estoque muito bom, porque está a entrar uma matéria-prima que a madeira sofre muito com a umidade, vai absorvendo, vai perdendo consoante as condições climatéricas, e no fim saíam tábuas, e as tábuas já são contadas ou em quilo ou em unidade, ou seja, eles tinham aqui uma dificuldade também no estoque. E estes softwares que foram implementados também os ajudaram nesse sentido. E eles, pronto, apresentaram este projeto, foi apresentado no Inovação Produtiva e conseguiram aumentos de capacidade na ordem dos 36%, com maior qualidade afeta à linha, maior eficiência também produtiva e ficaram com um processo totalmente automatizado que também ultrapassou a limitação que eles têm ao nível dos recursos humanos. Deixo aqui os contactos também dos nossos clientes, caso tenham dúvidas mais técnicas ou que eu possa não saber depois responder, caso sejam feitas. Deixo também aqui os contactos e agradeço também a vossa presença e pronto, e muito obrigada. Obrigada, Engenheira Rita Diniz, pelos exemplos muito práticos que nos deixou aqui hoje. Volto a reforçar que, se tiverem também aqui algumas questões mais imediatas, poderão fazê-lo num espaço próprio que têm do vosso lado direito para questões. No final das intervenções, iremos ter aqui um espaço dedicado a responder a essas mesmas questões. De seguida, para nos falar sobre as questões de cibersegurança e os desafios associados, temos a intervenção do professor Mário Antunes, da Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Politécnico de Leiria, que eu agradeço também a sua disponibilidade. Passo então a palavra. Boa tarde a todos. Não sei se me estão a ouvir. Está tudo bem? Conseguem me ouvir? Sim. Ok, muito bem. Eu, antes de mais, começava por agradecer ao IAPMEI o convite que me foi feito para falar de um tema que é bastante atual e bastante emergente em termos de digitalização e também dar os parabéns por trazerem este assunto, esta questão da cibersegurança,
para a praça pública e para a ordem do dia, porque tudo aquilo que se possa fazer em termos de digitalização vai envolver muitos dados, vai envolver muitos equipamentos, vai envolver pessoas e temos aqui problemas de segurança e de cibersegurança que de alguma forma vale a pena retratar e analisar. Não vou deixar soluções no final, vou deixar se calhar mais perguntas e mais tópicos de discussão do que propriamente soluções, mas ainda assim espero que os consiga inquietar no bom sentido para a discussão. Bom, eu deixava aqui só duas, só, ok. Eu deixava aqui só duas notas sobre a necessidade de falarmos deste tema. Isto é retirado do último boletim do CNCS, de recente, já 2020, ainda no período pré-Covid, e é interessante verificar que nós temos um aumento do número de incidentes registados pelo CERN-PT nesta ordem de grandeza, ou seja, de fevereiro a março o aumento foi de 84%, de março do ano passado a este ano temos aqui um aumento de 176%, e se falarmos então aqui só nos incidentes de phishing, que é um dos tipos de ataques que não só os indivíduos, mas também as empresas estão cada vez mais sujeitos a serem confrontados com este tipo de ataques, acabamos por ver aqui valores que nos devem preocupar. Por outro lado, e fui só aqui buscar três ou quatro notas rápidas, só para enquadrar aqui o tema e para vermos que estamos a falar de algo que ainda achar que isto não é importante, está na altura de tentar mudarem um pouco o chip. De alguma forma, fui só buscar aqui três ou quatro notas de notícias recentes e dá conta de que o cibercrime é um risco cada vez mais iminente para as empresas em Portugal. Há uma desvalorização das empresas. O Jornal de Negócios trazia agora recentemente recentemente não, isto era um caderno de 2018, mas os valores e as ideias que aqui estão transmitidas não andarão muito, não são muito diferentes, mas há aqui ainda alguma tentativa, alguma tendência para menosprezar especialmente ao nível das PMEs, para menosprezar esta realidade do cibercrime e dos ciberataques que são perpetuados. E aqui também o Sol trazia aqui no caderno de tecnologia mais uma notícia sobre o assunto. Bom, isto é só para enquadrar, porque podemos aqui encontrar muitas outras. A questão aqui agora tem a ver com o seguinte: porque é que se começou a falar tanto em cibersegurança? Portanto, temos uma infraestrutura da internet que tem 50 anos, temos um serviço que é o serviço web, que é muito utilizado, talvez é seguramente o mais utilizado na internet, que tem cerca de 30 anos, e porque é que só recentemente é que de facto começámos a ter esta necessidade de falar em cibersegurança? Porque é que as empresas agora estão cada vez mais despertas para este problema? E eu deixo aqui cinco razões que me parecem relevantes. Bom, a primeira é que os dados são cada vez mais valiosos, ou seja, os dados que nós produzimos enquanto pessoas, mas os dados das empresas valem muito dinheiro e são possíveis de serem roubados, de serem transacionados, enfim, há aqui um conjunto de boas razões para que os dados sejam de alguma forma acedidos indevidamente e tragam aqui um conjunto razoavelmente grande de problemas para as empresas. Notem, estou a falar em empresas, mas isto também se poderia estender ao cidadão comum, portanto, os problemas são mais ou menos os mesmos. Bom, a segunda razão tem a ver com o seguinte: é que nós somos cada vez mais, ou seja, se nós verificarmos aqui o crescimento da internet, isto é uma estatística e há imensas que nós podemos utilizar, mas é uma estatística do ITU, mas de alguma forma divide aqui em três patamares: países em desenvolvimento e já desenvolvidos, e depois tem aqui um valor médio, tem aqui um valor médio em termos globais, e estamos a falar em metade da população neste momento, em 2018, e agora já será perto dos 50% também, a tendência é mais ou menos essa, está ligada à internet. Isto está ligado à internet, em termos de número de pessoas, estamos a falar de muitas pessoas, portanto, que têm background diferente, que têm preocupações diferentes, que têm até uma utilização da internet diferente uns dos outros, e isso, como vamos ver daqui um bocadinho, traz também alguns problemas.
já nos chegavam as pessoas e nós estamos agora a mudar para um paradigma completamente diferente. E há bocadinho na intervenção anterior falámos aqui em indústria 4.0 e quando falamos em indústria 4.0 estamos a falar em dispositivos que estão ligados à internet e que comunicam entre si. Ou seja, nós estamos a passar de um paradigma da internet das pessoas para um paradigma da internet das coisas. Ou seja, o que comunica não são pessoas, são coisas. Essas coisas têm software, têm um conjunto de ações que têm que ser realizadas no contexto do negócio. E também, como vamos ver daqui um bocadinho, nem sempre estas coisas estão propriamente afinadas do ponto de vista de segurança para poderem estar operacionais e a servir esse mesmo negócio. Portanto, esta seria mais uma das razões que me parece a mim relevante numa altura em que ouvimos cada vez mais falar de cibersegurança. A quarta dimensão, o quarto aspecto que eu gostava de focar tem a ver com o seguinte: a segurança em tecnologias de informação, em sistemas de informação, tem sido, nos últimos anos, agora começa a haver um paradigma diferente, começa a haver aqui uma alteração de mentalidade, mas tem sido, de alguma forma, um mal necessário e uma espécie de parente pobre. Ou seja, o informático faz tudo e também faz, e também, de alguma forma, trata das questões de segurança dos dados e segurança da infraestrutura, e muitas vezes isso também não é, até por vezes, menos sensibilidade dos profissionais para esta área, porque é uma área recente também, a área da segurança, pelo menos na dimensão em que nós a colocamos agora. Por vezes as empresas não têm, e não tinham até há uns tempos atrás, departamentos focados especificamente na segurança, em tecnologias de informação e sistemas de informação. Portanto, acaba por haver aqui também uma necessidade ao nível dos recursos humanos qualificados para lidar com estas questões. E por fim, a última dimensão, eu deixo sempre este link para uma excelente entrevista que o Washington Post fez há uns anos atrás para os fundadores da internet, é que a internet não foi feita para ser segura. Portanto, a internet é uma infraestrutura que foi desenhada, mas não previu que nós íamos ter este mundo tão interligado, de tanta gente com tantas motivações diferentes na internet, e de facto a internet teve uma falha no desenho, foi precisamente não ter previsto que era necessário haver uma infraestrutura que fosse segura. Ou seja, o que nós fizemos ao longo dos anos e vamos fazendo ao longo do tempo é dotar essa infraestrutura insegura por natureza numa infraestrutura que vai sendo segura, e nós vamos lhe adicionando aqui algum software, algumas boas práticas, que vou falar de algumas entretanto, mas estes cinco vetores para mim são essenciais. Portanto, o facto de os dados serem muito relevantes, os dados valem muito dinheiro, o facto de nós termos cada vez mais pessoas na internet e cada vez mais coisas ligadas na internet, por outro lado também a questão aqui da segurança ser, tem sido menos menosprezada ao longo do tempo, e agora começa a haver essa sensibilização mais premente para lidar com essa questão. E por fim, o facto da internet, por definição, não ser uma infraestrutura que foi desenhada para ser segura. Bom, então há motivos para preocupação e há motivos para olharmos para os ciberataques, pelo menos para os mais importantes, e eu não terei tempo para falar de todos eles, mas gostaria aqui de deixar assim um resumo daquilo que me parece mais importante, que é uma classificação, se quiserem, dos ciberataques que têm sido mais utilizados recentemente para as empresas, ou dirigidos às empresas, mas também dirigidos aos indivíduos, e também nas empresas, não só às grandes empresas, como nós vamos ouvindo na comunicação social, mas também às pequenas e médias empresas, e essas sim têm, se calhar, tido até um efeito de choque um pouco maior desta onda de ataques. Deixo aqui os mais triviais, embora com um crescente aumento, e o spam já existe há muito tempo, mas é muito usado para propagação de phishing. O spear phishing é cada vez mais utilizado, é um phishing direcionado, enquanto que o phishing tradicional vai afetar uma comunidade muito grande, e é enviado um e-mail à espera que alguém pique no link e tente seguir esse link, que é um link malicioso normalmente. O spear phishing aqui tem um efeito mais intrusivo, na medida em que é muito direcionado e o atacante já conhece muito bem a vítima, neste caso a pessoa ou a empresa,
e dirige este ataque a essa instituição ou essa pessoa. O type of squatting tem muito a ver também aqui com o phishing e, basicamente, assim, muito rapidamente, o alerta que deixo é que se verifique muito bem sempre os URLs. O type of squatting é sempre um ataque onde o objetivo é trocar uma ou duas letras, criar um typo, um erro, uma incorreção no URL que está a ser utilizado e, obviamente, esse URL que nós estamos a utilizar é um URL malicioso e nada de bom estará do outro lado. O roubo de dados, a extorsão, normalmente o ransom e o ransomware, talvez a face mais visível dos ataques por extorsão, estão sempre muito associados à instalação de código malicioso, vulgarmente designado de malware. Okay? Ataques de denial of service, ou seja, a ideia é sempre tentar que a vítima fique com os recursos indisponíveis. Por exemplo, se eu tiver uma empresa que viva de um serviço web para fazer transações, por exemplo, ao nível do e-commerce ou o que quer que seja, se eu tiver de colocar o site em baixo durante algum tempo, ela vai ter um impacto direto de perdas em termos de faturação, por exemplo, se estivermos a falar de venda online, neste caso. Depois temos aqui o ataque de man in the middle, que é sempre tentar obter alguma informação no meio de uma comunicação e tentar com isso depois obter alguma vantagem. A perseguição digital, o cyberstalking. E por fim, a engenharia social, que eu diria é aquela que nós mais podemos evitar e de alguma forma, em termos de proteção, é aquela que depende essencialmente de nós e tira muito partido, bastante partido, da interação social que nós temos com quem contactamos. E muitas vezes, através da exploração da nossa parte social, acaba por só obter informação que depois é usada de uma forma indevida. E há imensos casos sobre isso, eu já vou falar aqui de alguns mais a seguir. Bom, de uma forma geral, ciberataques há muitos e há cada vez mais variantes também destes ataques que referi anteriormente, mas eu deixava aqui 6 notas de preocupação. Primeiro, tudo o que se está a fazer nesta área é cada vez mais sofisticado, ou seja, é cada vez mais difícil nós percebermos como é que foi feito, o que torna depois um problema em termos forenses, em termos de análise após a ocorrência, porque as coisas foram muito bem feitas e deixaram um pouco rastro, por exemplo. Okay? É cada vez mais distribuído e utiliza muito recursos da cloud, o que também acaba por contribuir para nós termos alguma dificuldade em, de alguma forma, perceber o que aconteceu, de onde é que partiu, por onde é que passou, portanto, tudo isso acaba por ser bastante ter aqui um impacto bastante grande nos vários ataques que vamos tendo a este nível. Pois a encriptação é um outro obstáculo à análise, porque cada vez conseguimos menos ter acesso àquilo que foi ao canal de comunicação que foi utilizado e o que é que passou por esse canal de comunicação, porque a informação passa de forma cifrada. O impacto é cada vez maior e o objetivo é sempre que estes ciberataques tenham um impacto na vítima, financeiro ou outro, que seja o maior possível, seja um impacto cada vez maior, isso a tendência é que aumente. Cada vez mais anonimizado e as perdas sempre maiores, porque o objetivo também acaba por ser esse. Perdas, novamente, podem ser financeiras ou não. Eu deixava aqui uma nota, porque de alguns daqueles exemplos que deixei há pouco, eles muitas vezes dependem de nós próprios. E dependem aqui de alguma ciberhigiene, de alguma consciencialização que as pessoas devem ter. Nas empresas e na internet de uma forma geral, e estamos aqui a falar em PMEs e em empresas, nós temos pessoas que são nativos digitais e que já nasceram com a internet, mas a quem não lhes foi ensinado como estar seguro na internet, que são coisas completamente diferentes, e depois temos muitas pessoas que aprenderam com a internet e que viveram com a internet ao longo deste tempo e que também não foram formadas muitas vezes para serem cidadãos ciberseguros e com um comportamento de cidadania digital que seja pelo menos adequado àquilo que as pessoas fazem no local de trabalho. E
poderíamos dar aqui imensos exemplos. Por exemplo, ainda agora estamos a passar um estado em que o teletrabalho, uma altura em que o teletrabalho aumentou bastante e se calhar nem todas as pessoas tiveram cuidado de ou levarem os computadores para casa, por exemplo, verificarem se têm uma ligação segura à internet, se têm antivírus e outro tipo de software que possa ser instalado e que deva estar instalado para prevenir algum tipo de instalação de código malicioso. Enfim, havia aqui agora uma lista bastante grande. E depois a engenharia social, que também é uma outra parte interessante, que também depende só de nós, e tem muito a ver, por exemplo, com aquela curiosidade de clicar num link e dar informação que muitas vezes é informação pessoal, informação que não deve ser divulgada, mas muitas vezes achamos que estamos a colocar essa informação num site seguro, grande parte das vezes. E estamos a falar aqui de um ataque de phishing, não estamos seguramente a colocá-la num site físico. Bom, há aqui quatro notas que eu gostava de deixar e tem a ver com, se calhar, estas quatro etapas que me parecem importantes. O foco disto tudo e aquilo que eu acho que é onde deve ser feita aqui uma aposta grande é na prevenção. E claramente aqui, formação das pessoas, treino e teste, e muita ciberhigiene e muita ciberconsciencialização. E também auditoria e controlo, e daqui um bocadinho vou deixar aqui só os resultados preliminares de um trabalho que fizemos aqui em Leiria com algumas empresas, porque a parte de auditoria e controlo, nós só podemos segurar aquilo que conhecemos e aquilo que controlamos, que de alguma forma validamos, como estando a correr bem ou a correr mal. E há algumas boas práticas a seguir nesse domínio e deixarei para mais daqui um bocadinho essa parte, essa questão. Portanto, depois aqui temos mais três camadas, diria que são as três camadas típicas, a proteção, a detecção e o forense, que no fundo acaba por entrar em ação quando o ataque foi, quando a empresa já foi atacada, e então é preciso perceber o que aconteceu para tentar perceber a origem do ataque e todas as informações relacionadas com ele. Há imensas soluções aqui, está fora do âmbito desta apresentação, mas eu diria que aqui há soluções específicas para nós protegermos cuidadosamente a nossa infraestrutura, mecanismos de monitorização e detecção, há vários, e também mecanismos de análise forense. Estamos a falar aqui de sistemas de antivírus, detecção de intrusões, backups, firewalls e um conjunto alargado de soluções técnicas que podem ser aplicadas no perímetro da rede, portanto da rede da empresa, como forma de tentar mitigar alguns destes ataques que vimos anteriormente, e alguns deles são facilmente mitigados por este tipo de soluções mais específicas. Eu volto aqui a realçar que a prevenção e a formação adequada das pessoas e a ciberconsciencialização, a consciencialização, o awareness, se quiserem, para a cibersegurança é, porventura, a chave para mitigar uma boa parte deste tipo de ataques que falámos há pouco. Temos as instituições, eu não podia deixar de... Porque às vezes nós achamos que não estamos aqui sozinhos e que não há entidades que governam o nosso espaço. E eu gostava só de recordar que nós temos um Centro Nacional de Cibersegurança, temos uma rede CCID que registra os incidentes de segurança a nível do Portugal. A própria Polícia Judiciária, tal é a urgência do tema, tem uma Unidade Nacional de Combate ao Cibercrime e à Criminalidade Tecnológica desde há 2 anos atrás, em que o objetivo é precisamente atuar no domínio do cibercrime, no domínio das atividades fraudulentas que são executadas no ciberespaço. O próprio Ministério Público tem, portanto, o Gabinete de Cibercrime, que também acaba por ter aqui um trabalho importante, e os outros OPCs, a Polícia de Segurança Pública, a GNR, etc. Todas estas entidades têm já mecanismos para auxiliar na eventualidade de uma empresa ser alvo de um ataque e ter obrigatoriamente necessidade de recorrer ao tribunal e às instâncias jurídicas, judiciais, desculpem. Há uma lei que governa toda esta atividade maliciosa e que enquadra grande parte dos ataques que vos falei há bocadinho. Portanto, em termos legais, diria que estamos mais ou menos salvaguardados. Bom, deixar-vos só aqui como nota final, eu tenho aqui mais alguns minutos, mas deixava-vos aqui como nota final
algumas boas práticas e direcionadas especificamente para as empresas e depois dar-vos aqui um caso prático e até recente. Bom, uma das boas práticas que as empresas devem seguir é verificarem como é que estão. Ou seja, fazer uma radiografia de como é que estão em termos de segurança da informação, em termos de segurança da infraestrutura. E para isso há um conjunto de normas internacionais e eu destaco aqui, obviamente, a família da 27.000, portanto, nomeadamente a 27.001, a 27.002 e depois temos aqui mais um conjunto razoavelmente grande delas, a 27.005, 17, 32, 33, 37 e a lista continua, ok? O objetivo é, basicamente, definir ou olhar para estas normas, são normas internacionais, normas que definem aqui um conjunto de boas práticas, e depois verificar se a nossa empresa cumpre e está de acordo com aquilo que são as indicações da norma, ok? Eu sublinhei ali 27.001 e 27.002, porventura serão aquelas que se têm utilizado cada vez mais ou com alguma incidência, até ao nível das PMEs, mas também das grandes empresas. Notem, isto não tem a ver com certificação. Nós podemos usar esta norma para fazer uma validação, uma auditoria interna, não necessariamente com o objetivo de sermos certificados com esta norma. São coisas completamente diferentes. A 27.002 tem muitos controles, são 114, estão divididos em várias secções. Eu só sublinhei aqui, gostava aqui de sublinhar três ou quatro aspectos importantes. O primeiro tem a ver com o seguinte, destes controles que a 27.002 tem, nem todos são de informática, nem todos são tecnológicos. E temos muitos controlos que têm a ver com a gestão de recursos humanos, por exemplo. Desde que a pessoa é contratada até que a pessoa é dispensada dos serviços, qual é que é o processo de toda a informação que essa pessoa vai ter, que tipo de acessos vai ter, como é que é feito o processo de admissão, o processo de saída da empresa, o que é que acontece aos equipamentos que essa pessoa tinha, por exemplo, como é que tudo isso se vai depois ser operacionalizado pela companhia. Ou seja, há aqui um conjunto de controlos que são pouco informáticos, pouco técnicos, porque estamos a falar em segurança da informação, que é algo mais abrangente do que simplesmente saber se a pessoa tem uma, se a empresa tem uma firewall ou se tem um data center com as características que deve ter, etc. Há aqui um conjunto de informação que é bem mais abrangente e que faz todo o sentido que as empresas façam uma radiografia de como é que estão de acordo com estes controlos. Bom, isto é um modelo simples e só para termos uma ideia, portanto, estas normas são normas abrangentes, a 27.002, o texto é muito aberto e depois é preciso enquadrar esse texto à realidade que estamos a auditar. O que é que vamos fazer? Vamos definir aqui um conjunto de ações, que no fundo não é nada mais nada menos do que uma checklist que nós vamos ter que percorrer. Essas ações vão ser validadas, como estando em conformidade com a norma, outras nem por isso. Isso vai dar, portanto, uma conformidade do controlo com a norma ou não. E depois, de acordo com aquilo que for o resultado da análise, vamos ter que aplicar medidas corretivas. Pronto, essas medidas corretivas têm a ver com cada um dos controlos e, de alguma forma, portanto, podem ser coisas muito específicas, por exemplo, da organização da empresa. Um exemplo típico é se a empresa não tem um sistema de segurança, uma política de segurança da informação, tem que definir, tem que ter um documento que diga quais é que são, por exemplo, as regras com que vai lidar a segurança dos dados e da infraestrutura. Em alguns casos, portanto, o que vai acontecer é que depois da aplicação dessas normas vai haver uma reavaliação e depois eventualmente uma auditoria novamente. Eu ia só partilhar aqui convosco um projeto recente que o Politécnico de Leiria teve o prazer e tem o prazer de estar a trabalhar. É um projeto financiado pelo Compete 2020, portanto é um projeto que é direcionado às PMEs, que é o Login Innovation, fica aqui o link para o projeto. E o que nós fizemos foi, o projeto é bastante grande, tem um conjunto de atividades mais extensas, mas tem um tópico específico para a cibersegurança. E o que nós fizemos foi
de alguma forma atuar. Já agora, este projeto tem a parceria do Núcleo Empresarial da Região de Leiria, da NERLEI, o Politécnico é naturalmente parceiro, e o que nós fizemos foi atuar em empresas aqui associadas da NERLEI, julgo que são todos associados da NERLEI, são cerca de 50 empresas, aproximadamente 50 empresas. Serviços, indústria, comércio, temos aqui a Marinha Grande, por exemplo, que é um polo bastante industrial, e até mesmo aqui a própria região de Leiria. E há aqui empresas de vários setores. A única obrigatoriedade é que fossem PMEs. Portanto, isso seria importante. Estamos a falar aqui em intervenções dessas empresas de 95, algumas delas já estão encerradas, portanto já se deu o ciclo completo. As empresas foram avaliadas, foram intervencionadas e depois foram reavaliadas novamente e já se fechou o ciclo. Outras ainda estão abertas porque o projeto ainda está a decorrer. Só gostava de vos deixar aqui esta nota, porque dos controlos que foram validados, daqueles 114 controlos que foram validados, nós temos aqui nas intervenções já fechadas. Estamos a falar aqui em 752 e dois controlos que estão ok, portanto que passaram o teste, e de 776 que nas abertas também passaram o teste. Ou seja, estamos a falar aqui de 30,3 em média por empresa de controlos que estão ok. No entanto, quando falamos em controlos falhados, o número sobe bastante. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que temos um conjunto razoável de controlos da norma ISO 27002 que as empresas não cumprem, porque não cumprem por várias razões, e nas quais vão ser dadas, portanto, medidas de mitigação para que as empresas possam corrigir alguns desses aspectos que estão menos bem. Isto são dados preliminares, são dados, o projeto ainda não acabou, mas este é um bom exemplo de como é que a nível local e ao nível das PMEs é possível intervir, fazer uma radiografia das empresas, usando uma norma internacional, neste caso a 27002, e depois intervir na empresa no sentido de corrigir aquilo que estava errado, dando a possibilidade à empresa de ficar muito mais apetrechada para, e muito mais segura, se quiserem, para a eventualidade de ser confrontada com um ciberataque. E há empresas que têm falhas aos níveis, diria, mais básicos em termos de segurança da informação. Para terminar, quatro, cinco desafios só para discussão. Formação, treino e qualificação parece-me essencial. E acho que é aqui que nós vamos ganhar a batalha da cibersegurança nas empresas, mas também nós próprios. Controlo e auditoria, fundamental, para saber onde é que estamos, como estamos, como é que podemos melhorar e quanto é que isto custa, ok? Um desafio importante é a Indústria 4.0, IoT e os Cyber Physical Systems e tudo aquilo que anda no chão de fábrica das nossas empresas e que vai ficar ligado à internet, muitas vezes de forma pouco protegida. Não temos tempo, mas, por exemplo, projetos como o Shodan permitem-nos verificar em tempo real alguns destes equipamentos que estão ligados às fábricas, desde robôs, equipamentos de monitorização, equipamentos de SCADA, etc. Portanto, muitas vezes sem grande proteção. Investir em soluções seguras, e a segurança custa caro, portanto é preciso muitas vezes pagar um pouco mais para ter o retorno em termos de segurança, e a segurança tem que ser uma prioridade. Cada vez se vai vendo mais esta preocupação por parte das empresas, mas os recursos humanos têm que estar preparados, têm que estar sensíveis para estas questões. Isso tem que fazer parte da estratégia, das políticas e também do investimento das empresas, sendo certo que nem sempre isto é assim tão fácil como nós estamos aqui agora a falar. Muito obrigado pela oportunidade, e alguma questão estarei disponível. Júlia, não sei se Sim, o que é que obrigada. vou fazer agora, se é. Obrigada, eu vou continuar a seguir a sessão. Muito obrigada. E obrigada pela informação sobre os desafios associados à proteção e segurança dos dados, que são cruciais para os negócios e de facto, é importante a consciência de que somos todos agentes ativos. Para garantir essa proteção e de facto, a prevenção é sempre o elemento-chave. De seguida, para falar sobre a importância da avaliação da maturidade digital nas empresas, com alguns exemplos práticos, temos a intervenção do professor Martinha, quem passa a palavra. Obrigada.
Muito obrigado, boa tarde. Conforme já foi referido na apresentação, o meu nome é Nuno Martinho, eu sou docente do Politécnico de Leiria e foi até um pouco no âmbito de representante do Politécnico de Leiria na implementação de uma fase piloto de um programa de avaliação da maturidade digital que acaba por estar envolvido aqui também neste grupo de trabalho, ou melhor, que o Politécnico está envolvido neste grupo de trabalho e que venho aqui falar um pouco desta avaliação da maturidade digital das empresas. Irei fazer apenas, apesar de muito já ter sido dito nas intervenções até anteriores e com certeza que está na ordem do dia toda a questão da transformação digital, mas até para falar da avaliação da maturidade digital enquanto um ponto zero, o início daquilo que deve ser a transformação digital das empresas, gostaria só de deixar aqui uns três ou quatro relatos como pontos de reflexão para aquilo que deve ser a transformação digital. Bom, um primeiro relato é muito antigo, um primeiro testemunho é muito antigo, só que eu acho de todo enquadrável naquilo que deve ser a transformação digital das empresas. O Darwin, como todos sabemos, que muito estudou das espécies e da sua evolução, dizia que não é a mais forte das espécies aquela que sobreviverá, não é sequer a mais inteligente, mas sim aquela que for mais adaptável à mudança. É minha opinião, segura, pelo menos para mim próprio, de que se substituirmos aqui a palavra espécies por empresas, a frase estará totalmente adequada. Portanto, sobreviverão as empresas, e este sobreviverão não tem sequer uma conotação negativa. As empresas que terão sucesso, se quisermos com uma conotação mais positiva, são aquelas que forem capazes de se adaptar a esta mudança da revolução I4.0, como é conhecida, de conseguirem fazer a sua própria transformação digital. De resto, há testemunhos de grandes responsáveis de grandes empresas a nível mundial que têm vindo a retratar dados como aqueles que aqui vimos, como pelo menos 40% de todos os negócios morrerão nos próximos 10 anos se os respectivos gestores não souberem, não forem capazes de prever a sua mudança no sentido de acomodarem todas as novas tecnologias, tudo aquilo que esta quarta revolução industrial nos está a trazer e que se chama revolução industrial, se chama revolução, não é por acaso, mas que está, claro, intimamente ligada com esta transformação digital das empresas. Não é apenas sobre tecnologia, como dizia a líder de projetos da Google, não é apenas sobre tecnologia, é sobre o futuro de como as pessoas vão viver e trabalhar. E esta frase, eu acho esta frase também muito importante. Porque, de facto, as empresas, os negócios são feitos para as pessoas e é ali que as pessoas trabalham. E, portanto, o que se deve prever é precisamente isso, tal como se deve prever que a transformação digital, abordarei isto à frente, não é ela própria um negócio. A transformação digital é um meio para atingir o objetivo do negócio. E talvez a definição, pelo menos para mim, mais simples de transformação digital, não é mais do que, eu até diria, se calhar pouco de inovação do ponto de vista de desenvolvimento das próprias tecnologias, mas muito mais de integração de um conjunto de tecnologias que já se conheciam. Eu lembro-me há mais de 20 anos de ter um professor da universidade que nos disse, e nós achámos todos aquilo muito estranho, que havia um tipo chamado Bill Gates ali nos Estados Unidos que tinha um sonho, isto que eu estou a dizer é mesmo verdade, o professor transmitiu isto, o Bill Gates disse isso na altura, que tinha um sonho que era que todas as coisas estivessem ligadas à internet. E há mais de 20 anos nós ainda mal sabíamos que era o que era a internet, quanto mais o sonho de alguém de que todas as coisas estivessem ligadas à internet. É isso. É esse o tempo atual. O tempo atual é que já não é um sonho, é a realidade
e é esta transformação real de que as empresas têm que ter noção para aumentar a eficiência dos seus processos, para alcançar novas soluções, novos produtos, novas funcionalidades de produtos, algumas não pensadas até agora. Reparem, se calhar, este, apesar do contexto, da conjuntura em que vivemos atualmente, face à pandemia conhecida, este webinar e os webinars todos que estão a ser feitos por este mundo fora, a forma como as empresas hoje contactam, como lidam umas com as outras, como já se estão a fazer negócios, é uma forma que, se falássemos há 6 meses atrás, em muitos casos não seria pensada. E, portanto, aqui também há esta oportunidade de que a transformação digital nos traz perante situações mais adversas ou perante aquilo que será, de facto, a realidade do mercado. É isso que julgo significa ou significará esta transformação digital para as empresas. É perceber que, claramente, existe hoje uma ligação entre aquilo que é o mundo físico e o mundo digital. O mundo físico, muitas vezes, totalmente repercutido do ponto de vista digital, o mundo digital, tantas vezes, repercutido do ponto de vista físico. E, para não ser tão abstrato, digamos assim, mas é disto que se fala quando estamos no chão de fábrica. É dizer que todos os processos estão traduzidos do ponto de vista digital. E como estão traduzidos do ponto de vista digital, isto traz hoje possibilidades nas empresas que, se pensássemos mais uma vez, há muito pouco tempo atrás, não tinham precedentes. Traz repercussões do ponto de vista de que, permitam-me dar um exemplo numa área que é mais afim, mas um cliente que comprou um veículo de uma determinada marca e que optou pela cor azul, naturalmente sempre a cor preferida, mas a meio do processo pode decidir, afinal eu quero azul com riscas brancas, porque ainda é mais bonito do que o azul em si. E o seu veículo já entrou no processo produtivo e é possível, do ponto de vista digital, fazer esta transformação com esta interação direta com o cliente. E é disto que estamos a falar a todos os níveis do ponto de vista de transformação digital. De exemplos, uns mais abrangentes, outros menos mais específicos do que estes. Com estas possibilidades, de facto, de que serão usados canais de comunicação com os problemas que acabámos de ouvir no exemplo da intervenção anterior, mas também com as vantagens e oportunidades de novos negócios que estes próprios problemas também estão a trazer e que trarão, com este objetivo de alcançar novas soluções, novos produtos, alcançar novos clientes, eu diria, em resumo, aumentar crescimento, aumentar produtividade, reduzir riscos e, essencialmente, ter aqui a possibilidade de criar novos modelos de negócio. Só para terminar esta breve introdução, reparem nos números que um gabinete próprio, uma entidade própria da Alemanha, já tem previstos do ponto de vista de transformação digital na Alemanha. E estamos a falar, de forma aqui resumida, em investimentos por ano superiores a 40 mil milhões de euros que estão previstos, mas essencialmente num aumento de todos os negócios proporcionados pela tecnologia digital em mais de 80%, em redução de custos produtivos face àquilo que é a eficiência, o aumento da eficiência dos processos produtivos por via da tal digitalização do mundo fixo, da ordem dos 13%, aumentos de eficiência da ordem dos 18%, e até 2025, um potencial de crescimento face àquilo que é esta transformação digital superior ou da ordem dos 425 mil milhões de euros. E é por isso é que, terminando esta introdução com aquilo que dizia o Darwin, de facto as espécies que sobreviverão são aquelas que tiverem a capacidade de adaptação. E a capacidade de adaptação é esta transformação digital. Eu diria que nesta era em que, como quarta revolução industrial, estamos longe da primeira. A primeira revolução industrial é muito caracterizada por passos enormes que foram dados
do ponto de vista tecnológico, e reparem, passos enormes, essencialmente, porque o calor que se conhecia há milhões de anos não era até aí transformado o calor sob a forma de energia mecânica disponível para as máquinas. É esta, na minha opinião, o grande foco da primeira revolução industrial. Hoje não temos estas transformações tão grandes, mas temos muitas transformações a ocorrerem a todas as horas, todos os dias. E por isso é que se prevê que, de facto, esta transformação digital corresponde, do ponto de vista de tempo, a uma das maiores transformações no menor espaço de tempo que vamos sofrer dos últimos anos, incomparavelmente superior àquilo que foram as primeiras revoluções industriais. E por isso eu diria que, de facto, o único passo errado para a transformação digital é não dar passo nenhum. É pensar que o modelo de negócio, e penso aqui em todas as entidades, não apenas em empresas, mas penso do ponto de vista de educação, o setor que me é mais afim, do ponto de vista académico, as instituições têm que prever também que é, esta pandemia trouxe-nos também um pouco, ou acelerou-nos esta experiência para a transformação digital do ponto de vista de ensino, mas desde todo o setor público, educação, saúde, empresas, empresas de serviços, empresas de bens, de facto todos os que quisermos sobreviver no conceito de Darwin, temos que estar envolvidos nesta transformação digital. Qual é o primeiro passo que é comumente aceito, que é comumente estabelecido para se proceder à transformação digital? É um pouco, também na minha opinião, aquilo que aprendemos até na escola, a forma como se faz a história, a melhor forma como se pode prever o nosso futuro, que para prever o nosso futuro é primeiro preciso conhecer a história para depois ter noção do presente e então conseguir projetar o futuro. Parece-me um pouco que é isso também, e por isso é comumente aceito, que o primeiro passo para a avaliação da maturidade digital é de facto as empresas, as entidades, as instituições em geral, perceberem qual é o nosso ponto de partida, onde é que nós estamos, quais são as referências que existem que nos possam direcionar para um objetivo. E, portanto, a maturidade digital, ou esta avaliação da maturidade digital, acaba por ser, de facto, uma avaliação do nível de digitalização. Eu coloquei aqui que as empresas, mas eu diria que as entidades, em geral, têm nos seus processos, nas suas operações e naquilo que concerne à satisfação dos seus clientes, graças àquilo que é a digitalização, se quiserem, a automação dos seus processos. Como é que se avalia esta maturidade digital? Bom, nos últimos anos, nos anos muito recentes, já foram desenvolvidas algumas ferramentas precisamente baseadas em modelos matemáticos e estatísticos que têm como referências, casos de referência dos melhores exemplos de transformação digital, e com estas ferramentas é hoje possível fazer o autodiagnóstico para a avaliação da maturidade digital de uma empresa. Eu venho aqui falar, como referi no início, de uma ferramenta em particular, do Shift 4.0. Falarei muito resumidamente, só para dar uma ideia do que é a tal ferramenta de avaliação da maturidade digital. Dizer também que esta ferramenta Shift teve uma fase piloto, piloto, por isso pretendia ser mesmo isso, uma avaliação inicial da sua implementação e daquilo que foi a sua transformação do modelo alemão para a realidade portuguesa, e portanto esta ferramenta permitiu nesta fase piloto avaliar já 64 empresas e dar uma ideia de facto de qual é aqui a maturidade e como, essencialmente como é que a ferramenta agora pode ser alargada, como se prevê, e pode ser implementada de uma forma muito mais global por regiões e a nível nacional. Portanto, esta ferramenta Shift 4.0 é de facto uma ferramenta de autodiagnóstico da maturidade digital. Foi uma ferramenta desenvolvida pelo ISQ, promovida pelo IAPMEI e que teve no terreno, conforme já foi referido, não vou repetir, um conjunto de parceiros nesta fase piloto, foi, conforme referi também, adaptada de um modelo de reconhecidas entidades alemãs que o desenvolveram para a aplicação na Alemanha.
é de facto, no fundo, uma ferramenta de avaliação da maturidade, ou seja, do nível em que uma empresa se pode enquadrar dentro daquilo que se considera a sua maturidade digital, a sua maturidade para a indústria 4.0, e é uma ferramenta que no mesmo minuto, baseia-se no inquérito, e no mesmo minuto em que esse inquérito é submetido por uma entidade, ela recebe um relatório que indica qual é o seu grau, o seu nível de maturidade, melhor dizendo, e até com algumas recomendações para que depois, de facto, se possa estabelecer o tal percurso que leve até finda esta parte de autodiagnóstico. É isto que se pretende com esta ferramenta, é ser, de facto, um autodiagnóstico, pode depois ser acompanhado para que existam também aqui algumas indicações daquilo que depois pode ser, bem, primeiro do que é o próprio autodiagnóstico, da melhor forma de responder ao inquérito e depois mesmo daquilo que possa vir a ser a avaliação de oportunidades e o traçar do caminho para esta transformação digital, até à sua implementação e depois à sua monitorização ao longo do tempo. A ferramenta baseia-se em 6 dimensões e 18 temas. Eu não irei amassar muito com isto, até porque a ferramenta está disponível em vários sítios da internet, mas nomeadamente está disponível no sítio da internet do IAPMEI, onde podem consultar a ferramenta, onde podem preencher o inquérito e receber o tal diagnóstico de autoavaliação. Mas estava a dizer que ela baseia-se em 6 dimensões, que vão desde a estratégia da organização, a fábrica inteligente, as operações inteligentes, os produtos inteligentes, os serviços baseados em dados e, naturalmente, os recursos humanos, como alguém já aqui referiu, que são aquilo que é o maior recurso de todas as instituições. Estas 6 dimensões são divididas depois em 18 temas e, portanto, o inquérito baseia-se num conjunto de perguntas que vão estar à volta destes 18 temas enquadrados nas respectivas 6 dimensões, que depois permite, por cada dimensão, permite que a empresa fique logo com uma noção de qual é, com o tal autodiagnóstico que lhe indicará qual é o seu nível de maturidade, que vai desde um nível 0, que significa que não terá, que não tem competências ainda na indústria 4.0, até a um quinto nível, que é o nível de executor de topo. O modelo prevê, também, conforme referido, que a empresa indique quais são as suas perspectivas de evolução desde este momento 0, ou seja, do preenchimento, da reflexão, do seu autodiagnóstico, até ao momento seguinte, que é, então, e para onde é que vamos querer caminhar, com que prazo é que vamos querer caminhar, isto em cada uma das dimensões avaliadas. Só para dar uma ideia do tipo de perguntas que o inquérito prevê, o inquérito terrestre, aliás, esta fase piloto já permitiu recolher alguns dados que, ou melhor, a experiência desta fase vai permitir melhorar o inquérito para aquilo que se prevê, que seja agora, como disse, uma fase de implementação mais alargada, mas é a partir da resposta a questões como estas, que aqui estão exemplificadas, como avaliar as funcionalidades da infraestrutura de equipamentos da sua empresa e pergunta depois como as máquinas comunicam entre si, como é que são controlados os dados das máquinas, isto existe. Há comunicação máquina para máquina, há comunicação máquina para homem, há comunicação com fornecedores, não há comunicação com fornecedores. É a partir deste tipo de perguntas que, de facto, depois o inquérito consegue, conforme disse, nas 6 dimensões, fazer uma avaliação do nível de maturidade, quer por cada dimensão, quer depois do ponto de vista global da empresa, utilizando este critério que aqui está, portanto, que é uma pontuação, no fundo, por cada uma das dimensões que foram avaliadas. Só para terminar, mostrar aquilo, apesar das tais 64 empresas que foram avaliadas, a maioria PMEs, apenas algumas grandes empresas, ou seja, representaram as grandes empresas 23,4%, as PMEs aqui mais de 76%,
a maioria das empresas, como disse, o universo que estamos aqui a falar foi um universo pequeno, foi uma fase piloto, 64 empresas, a maioria da região centro, estão aqui os códigos de atividade, agora é pouco importante para aquilo que pretendo mostrar como principal dos resultados, mas os códigos de atividades das empresas que foram avaliadas, e aqui só alguns resultados que nos permitiram já ter aqui uma ideia daquilo que é este estado de maturidade, pelo menos de acordo com aquilo que foi esta amostra, portanto, a caracterização desta amostra. Os principais objetivos das empresas com a adoção de todas estas tecnologias da transformação digital prendem-se com o aumento da receita e da eficiência, portanto, estes são os principais objetivos apontados pelas empresas. A maioria das empresas do estudo conhece claramente o conceito, todos, eu digo, praticamente todos, pelo menos na avaliação das empresas que tivemos do Politécnico, todos claramente conheciam os conceitos, sabiam do que é que estávamos a falar, mas o aprofundar do conhecimento revelou-se de facto ainda uma necessidade, nomeadamente o aprofundar e o conhecimento das ferramentas que as poderão conduzir a estados de maturidade ou a níveis de maturidade superiores no futuro. O estudo revelou um nível de maturidade I4.0 na globalidade das empresas relativamente baixo. De resto, já agora uma nota, estes dados não estão muito diferentes dos dados preliminares também que foram avaliados pela mesma ferramenta na Alemanha, mas de facto há aqui um nível de maturidade relativamente baixo. E no mesmo setor observa-se em geral que as empresas de maior dimensão apresentam um maior nível de maturidade do que as empresas de menor dimensão. O nível de maturidade das empresas de estudo também foi negativamente influenciado pelas dimensões daquilo que se faz com os dados. Muitas empresas já recolhem dados do seu processo produtivo. Tivemos aqui exemplos de empresas que o fazem até de forma automática, mas depois não fazem nada com esses dados. Apenas recolhem e aquilo que fazem com os dados é nada. Em alguns casos era mesmo nada. Ou alguns recolhiam quase por requisitos de procedimentos produtivos. E, portanto, estas dimensões, o produto inteligente, a fábrica inteligente e esta questão das bases de dados foi aquilo que influenciou mais negativamente os resultados. E observa-se que um dado que eu acho muito positivo, que a vontade das empresas em aumentar o nível de maturidade em todas as dimensões no futuro próximo foi praticamente unânime. Existe motivação por parte dos gestores a integrar o ecossistema digital. Isto foi quase também, eu diria, um dado comum a todas as empresas. Na sua maioria, as empresas percebem os benefícios da digitalização e muitas empresas possuem já, de resto vimos aqui exemplos numa apresentação, em que as próprias empresas já possuem as tecnologias impulsionadoras da indústria 4.0. É preciso, de facto, é refletirem sobre como é que usam essas tecnologias para, de facto, procederem a esta transformação digital. Conforme referi, isto foi uma fase de projeto piloto, que resumi aqui, de facto, um resumo muito curto, passo a plenário, mas foi mesmo um resumo curto daquilo que foram os resultados desta fase piloto, mas prevê-se, de facto, uma candidatura para que o projeto possa agora ser alargado para um âmbito maior, para um conjunto de amostras muito maior, e por isso houve uma candidatura para, por parte do ISQ, do IAPMEI, para um shift to future, que julgo que a breve texto teremos boas notícias sobre esta nova versão do shift. Muito obrigado pela atenção e estarei também disponível para qualquer questão que queiram colocar. Obrigado. Obrigada, professor Martinho. Atendendo aqui ao tempo que está a decorrer, e tendo só aqui uma questão que foi colocada e que até já foi respondida por escrito, que é direcionada
ao professor Mário Antunes, que é como aceder a uma avaliação sem custos do grau de segurança dos nossos dados, se existe alguma ferramenta. Eu dava só a palavra num minuto, muito rápido, muito, muito direto, porque a pergunta também é abrangente. Se gostaria só, agora de uma forma assim mais direta, clarificar a sua resposta e depois fecharíamos a sessão para não nos prolongarmos muito mais. Muito obrigada. Muito bem. Pois, sem custos é complicado, pelo menos com a qualidade que... com a qualidade que é exigida. Vamos ver, quando se está a falar em avaliação do grau de segurança dos dados, temos de ter algum cuidado sobre onde é que estamos, qual é que é o âmbito. É nos dados que estão armazenados, é nos dados que são transportados, é na forma como eles são acedidos, porque sem termos esse âmbito, não conseguimos depois definir quais as ferramentas que melhor se adequam a essa auditoria. Eu diria que, de uma forma geral, o que se tem que fazer é definir então esse âmbito, é definir depois os ativos que nós queremos auditar e, a partir daí, então, identificar as ferramentas e as normas internacionais são uma boa ferramenta, são um excelente ponto de partida para fazermos um trabalho verdadeiramente interessante e que possa ter aqui algum retorno em termos daquilo que depois se pode fazer para mitigar alguns problemas que ocorrem. Gratuitamente, temos algumas aplicações open source, não necessariamente gratuitas, elas são open source, mas open source não quer dizer que sejam gratuitas, grande parte delas são, mas são muito, não são integradas, portanto eu tenho ferramentas para fazer auditorias pontuais a determinados aspectos do sistema de informação e da infraestrutura. Uma ferramenta milagrosa que nos dê um report do tipo, o seu grau de risco é de 40% ou é de 60%, confesso que não conheço nada que possa fazer isso, aliás, esse é o trabalho, por isso é que as empresas de auditoria têm essas ferramentas todas bem articuladas e fazem esse trabalho, usando muitas vezes até aplicações e checklists mais eficientes, até orientado ao tipo de negócio dessa mesma empresa, porque já só para terminar em 30 segundos, que há bocadinho pode não ter ficado, as normas são muito abrangentes em termos de âmbito. Um trabalho importante é tentar adequar ou é adequar a norma ao tipo de empresa que nós estamos a auditar, ou seja, quando eu defino um checklist para fazer a avaliação de uma PME, é completamente diferente da checklist que eu vou utilizar para fazer a avaliação de uma grande empresa com outro tipo de organização. E esse trabalho tem que ser feito. Agora, não há nenhuma ferramenta milagrosa que faça isso, muito menos gratuitamente, que eu conheça. E automaticamente também, não é previsível, não conheço, não posso ajudar muito mais aí. Uhum. Espero ter respondido à questão. Sim. Obrigada. De qualquer forma, as apresentações têm os vossos contactos. Se surgir, entretanto, alguma questão, podem sempre direcioná-las. Para fechar, só um último agradecimento à engenheira Rita Diniz, ao professor Mário Tunes e ao professor Nuno Martinho pela sua disponibilidade em partilhar aqui estas questões todas, os exemplos práticos. Provavelmente depois se calhar de voltarem a ver esta gravação que vai ficar disponível no site e AppMei, poderão aparecer novas questões. De qualquer forma, iremos disponibilizar estas intervenções, os PPTs, através do e-mail da vossa inscrição. Só recordar que dentro deste ciclo de webinars dedicados à transformação digital ainda teremos na próxima semana, dia 29, um novo tema dedicado à realidade virtual e aumentada. Deixei aqui no espaço de questões o link para esse webinar e também para acesso aos outros que já decorreram desde o passado mês de maio. Agradecer o vosso interesse, a vossa disponibilidade e esperamos encontrar-vos num próximo webinar. Muito obrigada, boa tarde.